That's the last rubber band I had. Galera, aqui quem fala é o Renzo, bem-vindos a mais um vídeo. Galera, oh caramba, não acredito. Faz tempo que eu não escuto essa música, fiquei até triste agora. Mas tudo bem, né? Nossa, a música deixa a gente triste. Continuando. Galera, eu tô fazendo aqui um novo mundo pra gente. O nome do mundo vai ser Survival do Bom. Survival do Bom. Sobrevivência. Permitir códigos sim. Balde bônus sim. Galera, antes que vocês falem de alguma coisa que eu tô com mod. Sim, eu tô com mod do Tree Troopers e do Vein Miner pra ajudar na minerar e pegar árvore. Tipo, pegar madeira. Desculpa, mas eu queria muito colocar esses dois, então eu coloquei. Tudo bem? Senão daqui a pouco vocês vão vir falar comigo que eu tô usando mod e tals. Mas não. No começo do jogo tá aparecendo que eu tô usando 10 mods, mas não é verdade. É porque o meu Mine é pirata e pra ele funcionar, ele tipo, precisa do Forge. É um montão de coisa. Qual vai ser? Vai ser... A Seed. Qual vai ser a Seed? Ah, The Gamers. Não precisamos de letras. Não, de números. Espero que não seja uma ilha no meio do nada, tá ligado? Nossa, se for é muito ruim, meu irmão. Uma sobrevivência, né, pô? Ia ser legal, sim. Porque é tipo que uma sobrevivência também. Esqueci de falar, eu também tô com o Journey Map, galera, foi mal mesmo, eu não ia não falar, porque nem tem como ter um Journey Mapzinho ali do lado. Ó, galera, vou dar uma olhadinha nele pra ver onde a gente tá. Pra cá tem planícies. A gente tá aqui, ó, pra lá, deixa eu ver, pra lá mesmo, né? É, ali tem planície, então vamos lá, galera. Eu não tô usando nenhum hack, não. É porque ali eu vi uma partezinha que era mais verde e brilhava mais forte. E aí eu dei a entender que era uma planície. Ai. Eu caí. Era bom já ter levado comida, né? Mas eu sou besta. Ó, a gente tá vindo pra cá. Talvez por ali tenha uma vila. Mas eu já vi uma ravinazinha, que será bom pra gente minerar. Chegamos, galera, na planície. Eu quero morar perto de uma vila porque facilita na hora de fazer as farms, não é? O nome da série a gente ainda vai decidir, mas eu acho que eu vou tentar gravar em dupla e tals. Então vai ficar como... Eu acho que vai ser... E, na verdade, eu vou gravar com dupla. Eu vou aprender ainda a montar um servidorzinho. E eu vou gravar com uma dupla. E eu vou querer fazer o nome do servidor, nome da série como Dupla Survival. Eu não sei ainda com quem eu vou jogar. Mas não vou perder as esperanças não, né? Eu nem Mine Original tenho, né? Mas eu vou tentar, tô tentando comprar, galera. Tentando trazer o melhor aqui pra vocês. Eu tô... Putz, eu esqueci o negócio. Pera aí, barra. Vou marcar aqui esse lugar como... Opa. Dá o save. Barra. Kill. Aí, tá lá. Ah, eu nem precisava ter dado save. Galera, foi mal mesmo. Eu esqueci das minhas coisas aqui. E eu queria pegá-las. Sem zoeira mesmo, eu esqueci.
Vocês podem ver que eu só vou pegar meu baú com as coisas que tava aqui e vou meter o pé. A barra. Não, desculpa. É J. Vou no meu waypoint. Aqui tá bem verdinho pro meu gosto. Galera, pra vocês saberem mais ou menos o mod que eu tô usando, é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Vocês viram? Eu coletei toda a madeira que tinha. Ó, veio quatro madeiras de uma vez só. Porque. Ah, desculpa, galera. Eu esqueci de avisar que quando eu toco na folha, quebra toda a folha. E esse é o que eu não gosto. Gastou meu machado inteiro. Desculpa aí se tem barulho de fundo, mas é o que tem pra hoje, né? Todos os youtubers têm algum barulhinho de fundo. Galera, uma perguntinha rápida. É roubo se eu usar o automap? Só pra mostrar essa área aqui? Peraí. Que é aquilo ali? Basset Night. Aqui, ó. Save. Tenho que ir pra ali, galera, rapidinho. Gamerule. Ah, esqueci de dizer Gamerule. Tudo bem. Só da barra Gamerule. Keep Inventory True. Pronto. Agora eu vou só dar um teleporte lá, galera. Não foi nada, porque eu demorei um pouquinho. Nossa, eu fiquei calado, né? Eu vou me matar mais uma vez. Vou pegar a madeira que eu peguei lá. Pronto. Aí eu vou fazer só uma picaretinha. Bom. Tá aqui, pá aqui. Vou dar um teleporte lá mais uma vez. Jota. Ó, calma aí. Deixa eu ver o que era aquilo ali. Ah, era uma caverna. Achava que era uma vila. Ah, tudo bem, né? Todo mundo erra. Eu vou ir lá no meu death. Cadê meus itens? Será que foi tudo aqui pra cima? Ah, aqui, ó. Tá tudo aqui, galera. Tudo bem. Tudo conforme o padrão. Olha minhas madeiras. Minhas madeiras sumiu, mas tudo bem. Tudo bem. Porque tem 12 sticks comigo. Eu nem fiz 12 sticks. Ó, galera, vem miner, como ele é. Tá vendo isso aqui? Aí, ó, tá vendo que ele minerou bastante? Esse é o Veinminer, a única coisa que ele faz. Pra ninguém ficar falando. Deveria ter instalado aquele lá de colocar a tocha na mão e iluminar. Opa, aqui, ó. Consegui carvão. Pronto, cadê? Tô com dois carvão. Suficiente.
suficiente para mim fazer tochas. Ok, vamos lá. Uf, iluminou. Ok, aqui já temos mais ferro. Haja ferro, hein? Tamo já ricão de ferro. Ó, tamo evoluindo rápido. Quase um pack já, galera. Boa. Ó, mais aqui, ó. Quase um pack, hein? Quase um pack. Vamos conseguir. Tô procurando um carvãozinho. Mais um. Ou na hora que eu preciso de carvão, não tem carvão. Eu nunca quis tanto um pouquinho de carvão pra fazer uma tocha. Coisa básica do jogo. Isso não tá sendo legal. Esqueleto não, cara. Boa. Droga. Meteu o pé daqui. Galera, eu acho que a gente já conseguiu coisa o suficiente. Agora só vamos meter o pé daqui, né? Vou usar o teleporte. Que fica aqui, ó. Já é facinho que a gente já vem aqui, ó. Tuk, tuk, tuk. Chegamos aqui já. E ainda tá anoitecendo, ferrou. Ok. Ok, nossa. Tem muita ovelha. Galera, o que eu tô fazendo é agachar, que aí mata no hit só. Se for aqui, ó. Ih, qualquer um mata no hit só. Incrível. Ó, já tem um lão suficiente. Vou fazer aqui rapidão pra não começar a nascer monstro e falar que eu tô dormindo perto de monstro e tal. Ainda dá pra fazer mais uma cama. Qualquer lugar eu vou dormir. Ok, vamos pegar a cama. Importante. E bora catar madeira, né? Madeira também é bem importante. Olha os bichos ali, aqueles filhos da mãe. O pior é que agora já tem creep. Os creepers vão devastar com a nossa vida. Nossa, velho, que delícia poder fazer isso. E sim, galera, ele desconta todo o valor da árvore no meu machado. Entendeu? Ó, você pode ver ali que o machado diminuiu pra caramba. Ó.
Pelo menos conseguiu pegar tudo, né? Temos muita madeira. Calma aí, deixa eu ver o que podemos fazer. Caçar uma vila. Vamos ter que caçar uma vila, né? Ou melhor, não sei, hein? Não faço a mínima. Pera, pera, já sei. Ó, vamos ter que caçar a vila mesmo. Mas a gente vai lá onde a gente tava antes. Já dei. Oh, desculpa aí, galera, que minha webcam fica caindo aqui. Porque a minha webcam não é decente, não. Minha é daquelas bem mesmo. Eu tô ligado que eu já vou morrer quando eu chegar lá, então eu vou ter que estar bem. Aí chegamos. Boa. É que eu sei por causa do barulho que é diferente. Galera, como eu mal uso isso aqui. Oh não. Ah, que se ferre. Nem uso também. Ah, ok. Tamo aqui, galera. Temos que atravessar essa floresta pra chegar na outra planície. E lá vai ter uma fila. Uma vila. Uma fila. Vamos ter fila agora pra entrar nas planícies. Tá, agora temos uma vila lá. Tem que ter uma vila lá. Se não tiver uma vila, eu vou ficar muito bravo. Bem bravo mesmo. Não tem uma vila por aqui. Peraí, dá um jotinho aqui. Ih, mas tem mais planícies, hein? Eu não quero entrar na floresta, então vou contornar tudo esse marzinho aqui, ó. Porque, ó, aqui já é floresta, ó. Aqui não, aqui ainda é planície, só que com um pouquinho de areia por causa do marzinho. Voltamos e já chegamos em outra planície. E agora, galera, a gente não tem coisa. Esqueci. Incrível. É uma gruta. Só pra não deixar um buracão no chão, né? Que eu tô tentando fazer, vocês vão descobrir agora. É uma fornalha, carvão. Vou colocar a fornalha, depois o carvão. Nossa, eu ia falar colocar o carvão e depois a fornalha. Incrível, incrível. Enquanto tá esquentando ali, eu vou dar uma olhadinha. Pra cá. Puta, é floresta. Mata fechada, fechada, ó. Deixa eu abrir aqui no mapa. E não, tem como dar volta. Mas aqui, ó, acho que acaba a planície por causa disso aqui. Oh, desculpa. Por causa do mar. Aí ferrou. Mas, ó, a gente. Ó, tem planície aqui ainda, hein? Ainda dá pra gente dar uma procurada. Ah, só um segundinho, galera. Jota. Nesse waypoint eu vou remover tudo porque não tô precisando de nenhum. É bom sempre ter comida torradinha, fresquinha, né? Que enche a vida melhor. Deixa a vida melhor, tá ligado?
Agradeço. Estou esperando essa aí e. Pau! Pau! É, quebrar ela, né? Partiu! É bem estreitinho mesmo, como eu tinha falado. Achava que ele ia terminar a planície por causa do negócio, mas tá bem estreitinho ainda. Então ainda não terminou a planície. É porque a planície é o lugar mais fácil de encontrar vila depois do deserto. E como não temos deserto nenhum, apenas montanhas por aqui, que é verdade, depois de montanha tem vilas. Porque sempre que eu entro em alguma montanha, depois que eu saio dela, é vila. Sempre assim. Mas tudo bem, não vou explorar a montanha agora, né? E eu vou tentar continuar. Ó, aqui já é montanhas. Opa, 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 muita calma nessa hora, calma aí. A gente tá aqui. Pra cá, não tem mais nada a não ser aquela planície da Cui. Mas nessa planície é pequena, não tem outra. Aqui é uma montanha de areia. Parece que tem deserto pra lá. Porém, aqui é uma planície grande. Deixa eu continuar aqui, ó. Planície, floresta. Floresta, planície, planície, planície. Parece que a planície aqui é muito grande. Ó. Só que tem pântano. A planície. Planície. A planície é gigantesca. Só que aqui já é Stream Hills. A planície acaba numa Stream Hills. Numa Stream Hills e numa taiga. E é uma planície bem grande mesmo. Como vocês puderam ver, ela vai até aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Plains. Ela vai até aqui, nessa chunk. Tá. Eu tô nessa chunk aqui. Cadê eu? Aqui, eu tô nessa chunk daqui, ó. Tô nessa chunk. Tô quase no meio dessa chunk. E aqui são aquelas montanhas. Mais montanhas ali na frente, então vamos tentar explorar as montanhas. Galera, eu sei que o vídeo tá bem longo e provavelmente vocês nem vão ver o vídeo inteiro, mas tudo bem. Mas ó, ai, mas ó, após eu subir essa planície, essas montanhas, pode ter uma planície pelos meus cálculos, ou melhor, uma vila. Depois que eu sair daqui, né? Ó, odeio esses lugares porque eu odeio essas árvores. Elas são meio feias. A árvore que eu mais gosto é. Que eu mais gosto. As árvores que eu mais gosto são essas daqui de carvalho. O único bom das montanhas são isso aqui. Bastante ferro em todo fucking lugar. Não, ferro. É bastante carvão. Quem necessita de carvão, as rios sempre tem carvão. Parece que tem um zumbi por ali. É um animal hostil. Não sei qual é. Dá uma olhadinha, calma aí. É porque aqui também tem aqueles lugarzinhos que os animais podem se abrigar. Os animais hostis. Ah, tanto faz, acho que uma caverna que tem abaixo de nós. Tudo bem. Oh, meu Deus. Eu não sei, eu não sei, eu não acho. Olha isso, aqui é planície. Puta, ele não acaba aqui não, mano. Ele não acaba lá não, onde eu falei, ó. Que ele pega daqui e vem até aqui, ó. Por aqui, ó. Aqui é deserto.
Aqui é deserto, deserto puro, ó. Deserto grandão, é mó deserto. Tem um deserto bem aqui, ó. É um deserto bem ali. Ah, tô cansado, galera. Bora dormir. É importante. Dormimos. E já acordamos. Ó, falei que aqui era deserto. Aqui era planície. E onde eu tô? Aqui. Tem isso aqui. Nossa. Tem certeza que não tem uma vila por aqui, ó. Porque vila, galera, costuma brilhar quando eu coloco de noite. Que incrível, não tem uma vila por aqui. Eu tô aqui, né? Tô bem ali nas montanhas. Eu vou ir pros desertos. Os desertos são pra lá. Indo de encontro com aquelas planícies lá que eu falei pra vocês que eram gigantescas. Galera, isso aqui tem que ter um cuidado pra não morrer. Vou ensinar pra vocês como fazer esses pulos assim depois. Anos de prática, anos. Tá. Ah, também tem. Nossa, aqui dá uma farm perfeitinha, velho. Pelo menos a gente já sabe onde é, né? Nas montanhas, perto de ir pro deserto. Nossa, dá uma farm perfeitinha. Se eu limpar isso aí e deixar quadradinho, mano, faz uma farm linda. Um lugar perfeito pra fazer uma bela farm. Bora lá, galera. Parece que o deserto. Escutando barulhos estranhos, eu quase me. Eu tô quase me cagando, velho. Que às vezes aparece esses barulhos. Ó, voltamos. Ou a gente acha uma vila. Ou a gente acha uma vila. Nossa, eu tomei mó tombão do cacto ali. Opa! Opa, deserto. Aqui tem planícies. Se essas planícies for grande. Ali. Tá vendo aquilo ali, ó? Na minha frente ali. Aquilo ali é sinal que tem vila perto. Nossa, adoro. Adoro ver aquilo ali, velho. Porque eu sei que vai ter uma vila perto. Ali? Será que é ali a vila? Onde eu tô? Ó, eu tô aqui, ó. Dá um auto mapzinho aqui, só nessa parte aqui. Pra eu poder me encontrar. Ó, é, entendi. Aqui é planície, o deserto era pequenininho, era miudinho. Galera, eu vou terminando o vídeo por aqui. Tá muito longo. Amo vocês, dá like no vídeo, se inscreve aí pra ajudar.